Notícias do Oriente? Notícias, é. Do Oriente Médio. O nome dele é Ahmed. E Ahmed é o seguinte, só que... Quero já dar, me pensar uma cláusula que não pode mexer na harmonia dele. É a máfia da composição. Ahmed é um fornecedor do Chico. Os caras me abordam na rua e vão vendendo música pra mim, né? Eu vou comprando. Mas já, geralmente eu compro dos mesmos, já conheço há mais tempo. Aí quando na hora de gravar o disco eu ligo. Tem samba bom pra vender, tem uma canção, tem não sei o quê, tem alguma novidade? Uma novidade, tem uns 8 ou 9 compositores habituais. É. São compositores anônimos. Então por aí o meu trabalho é buscar. Tem um que faz canções assim, que faz canções no feminino. Esse cara é legal. A moça, né? Tem uns tão velhos, tem uns que já estão no asilo, tem uns que já pararam, outros. Ou se entregam as coisas meio. Meio. Má qualidade, enfim. Eles se repetem, né? Então eu tenho que ficar trocando de fornecedor. Aí eu vou lidar com gente que eu não conheço, né? Esse é a primeira vez. Esse fornecedor eu não conhecia. Ele vem de uma referência e tal, então eu achei interessante. Né? O nome dele é Ahmed. É o Ahmed. Ahmed. Entende? Comprou caro pra cacete. Acho que quando eu tava precisando, ele sabia que eu tava pior. Eu paguei, né? Ahmed é o nome, mas eu não quero mais saber dele, não, porque ele deu uma canseira danada. Ele faz um trato e depois o cara. Não entrega, entrega um pedaço só, aí cobra, quase chantagear. Aí entrega a música. E a letra? Espera aí. Tá mais complicado do que eu pensava. O que quer dizer com isso, Ahmed? Você sabe. Você entendeu o que quer dizer. Aí vai aumentando. Filho, já tô no prejuízo, não tem nada. Pô, eu trabalho. Eu não componho, não, mas eu trabalho pra cacete.